Só nem tinha arraiado no terreiro lá de casa, eu escutei cochichado. Curioso, eu cheguei perto, para poder saber ao certo o que era conversado. Falavam da violência que o mundo foi sofrendo, da conta que o povo paga, sem sequer estar devendo, e de como a maldade, em toda velocidade, todo dia está crescendo. Foi aí que eu percebi que era uma reunião, virtudes e sentimentos, debatendo essa questão. E a razão disse a vontade. Só se muda a humanidade consertando o coração. A paz também estava lá, já que a paz é um sentimento. Ferida, chorando muito, naquele exato momento, decidiu pedir ajuda e disse: ou o homem muda, ou aumenta o sofrimento. Nessa hora, levantou-se, atrapalhou a paciência, dizendo que conseguia evitar a violência. Mas que estava complicado, nesse mundo estressado, sem usar a sua consciência. Foi quando se ouviu a voz firme e forte do respeito, que disse: a violência é irmã do preconceito. Respeitando o diferente, o homem anda para frente, talvez este seja o jeito. A honestidade disse: você tem toda a razão, mas acrescente na lista o fim da corrupção. O retorno é garantido, se o dinheiro é investido numa boa educação. Eu continuei ouvindo, quando o perdão falou: ah, se o povo me usasse, como um bom homem me usou, ensinando uma lição, derramando seu perdão àquele que crucificou. A sabedoria eufórica abraçou-se com o perdão e gritou: só tem um jeito, é fazer uma invenção, vivendo bem diferente, sentindo mais com a mente, pensando com o coração. Com um vestidinho verde, eu avistei uma criança dizendo: eu acredito nessa sonhada mudança, e um dia vamos sorrir, sem pensar em desistir, pois meu nome é Esperança. Já no fim da reunião, levantou-se um senhor, com um crachá na camisa, escrito a palavra amor, e disse: nossa mistura é sim a única cura que alivia essa dor. É unindo a esperança, a paciência, o perdão, o respeito, sabedoria, bondade e a razão, restaurando a paz no mundo, guardando tudo no fundo da mente e do coração.